tutorial po tayo ng bagong sayaw. Ito pang step, 5, 6, 7, go, and 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, go, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1, and 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1, and 1, 2, 3, and 4. Cadê as poputuras, caralho? Bruninho já chegou agora, festa no Brasil. Cadê as poputuras fazendo o quadradinho? Bruninho já chegou agora, festa no Brasil. Cadê as poputuras fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão.